Hello, hello. Hi, people. How are you doing? Como vocês estão? Good evening, everybody. Hi, guys. Today we're gonna talk about job and work vocabulary. Hoje a gente vai um pouquinho além aí desses vocabulários que nós estamos vendo. Aí a gente vai falar um pouquinho de job. Acho que vai ter umas expressões interessantes aí. Welcome, everybody, again. Welcome, welcome. So, guys, let's start. Good evening, everybody. O pessoal tá mandando good evening aqui. Então, vamos lá. Hoje a gente vai fazer uma aula sobre job and work vocabulary. Óbvio que tem algumas coisas que a gente precisa se aprofundar mais, tá? Mas a gente vai ter uma ideia geral aí e já dá para fazer. Temos o básico aí para a gente entender esse vocabulário e também para usarmos, certo? So, aqui nós temos algumas palavras. Isso aqui é uma word cloud. Uma word cloud é uma nuvem de palavras. Aqui nós temos alguns termos que são ligados a work. Então, aqui nós temos job search, que seria, né, procura, pesquisa de emprego, pesquisar emprego, job search. Temos interview, que é entrevista. A gente vai falar dessas palavras aí melhor. Opportunity, ok? Oportunidade. Unemployed, unemployment. A gente já vai falar de tudo isso. But, olha só. Vamos começar? Bom, se você não tem um job, você tem que apply for a job. Mas primeiro, vamos começar falando da diferença entre work, job e career. Que às vezes a gente se pergunta, ah, mas eu posso usar job? Posso usar job ou devo usar work? Posso usar work? Work é um verbo, né, que significa trabalhar, mas também é um substantivo que significa trabalho. Já a palavra job significa mais o emprego em si, né, a função que você tem. Work é um pouco mais geral. Job é por isso que a gente faz job search para buscar emprego, enfim. É, nós nos candidatamos para um job, ok? Então, job é o emprego. E career, a carreira é uma coisa um pouco mais longa, né? Geralmente quando você trabalha, você estuda naquela área, vai acumulando experiências. Então, isso seria a career. Por enquanto tá bem tranquilo, né? Diferença de work, job e career, acho que tudo certo. Ok? Bom, vamos seguir então. Ah, falando um pouquinho de, né, como é que a gente pergunta para alguém se a pessoa trabalha? A gente vai perguntar, do you work? Inclusive, eu vou perguntar aqui, vocês podem responder, tá? Aliás, se vocês não quiserem responder agora, não precisa, tá, gente? Já já eu vou dar mais palavras para vocês responderem. E aí, pode ser que vocês já queiram aí variar as suas respostas. Mas quem quiser responder agora também, fique à vontade, pode responder. Do you work? Do you work, guys? Vocês lembram que as perguntas feitas com do, nós podemos fazer short answers, respostas curtas, com yes, I do, ou no, I don't. Se vocês mandarem yes, I do, no, I don't, aí no chat eu vou saber que vocês trabalham ou não. Quando nós, sei lá, se a gente quiser falar direto, eu não trabalho, aí a gente usa o I don't work, certo? Mas primeiro vamos falar das perguntas.
First, the questions. Do I work? Eu trabalho? Do you work? Se eu vou perguntar para ele ou ela, eu tenho que usar o does, certo? Então, does your mother work? Does your sister work? Does your husband work? Does your wife work? Eu já estou usando aqui algumas palavrinhas de family members que a gente vai ver só na próxima aula aí. Does your father work? Seu pai trabalha? Does your sister work? Sua irmã trabalha? Então, a gente usaria o does para perguntar se for ele ou ela, ok? Do we work? Do you work? Do they work? Então, do you work? That's the question. Temos algumas respostas aqui, ó. Priscila, yes, I do. Mila, yes, I do. Very good, girls. Débora, nice. Ok. É isso. Do you work? Yes, I do. No, I don't. Nice. Aqui agora a forma negativa. Se eu estou respondendo sim ou não, geralmente eu vou responder yes, I do, no, I don't. Mas se eu quero dizer eu não trabalho, aí eu vou formar essa frase usando I don't work. I don't work at the moment. Peraí, vamos melhorar isso, tá bom? Quando você não trabalha, você pode estar unemployed. Unemployed, que significa desempregado. Vocês estão vendo que aqui tem um N que está riscado, porque a palavra é unemployed. Mais uma vez que a gente consegue o job, a gente pode tirar esse un e falar só employed. Ou seja, employed, empregado, empregada, uma pessoa que tem um emprego, que está empregada, ok? Employed. Uma pessoa que está desempregada é unemployed. Ah, eu vou usar o exemplo aqui da Tyrone. I am unemployed. Ok. No momento, né? Geralmente são situações temporárias. Unemployed. Ok. I am unemployed at the moment. Daria para falar assim, estou desempregado no momento. I am unemployed at the moment. Ok? Bom, quando a gente está unemployed, o que a gente precisa fazer? A gente precisa search a job, né? Procurar emprego, buscar um emprego, search a job. Vocês estão vendo essa imagem de jornal? É uma coisa mais antiga quando a gente procurava emprego nos classificados do jornal. Óbvio que hoje existem outros classificados, né? Então aí no Instagram, em sites, mas esse aqui é um jeito... Acho que algumas pessoas ainda buscam vagas de emprego assim, né? Comprando o jornal de domingo e olhando lá nas vagas disponíveis. Employment seria empregos, né? Mas são de classificados de emprego. Então, employed, empregado. Employment, emprego. E aí a gente já vai para job vacancy. What is a job vacancy? Uma vaga de trabalho. É isso. Se eu tô unemployed, eu geralmente vou search. Pesquisar job vacancies, ok? Job vacancies. So, job vacancies começa aqui, ó. Podem reparar, vaga de emprego, uma vaga de emprego aqui tá no singular, é job vacancy. Se a gente coloca no plural, vai ficar vacancies. Job vacancies. Então, tem aqui guidance counselor, computer teacher, electronics teacher. Aqui eu peguei um exemplo real aí, um job advertisement. É um anúncio de emprego para mostrar para vocês aí como é que seria isso, ok? So, job vacancies. Job vacancy são as vagas. É possível que, ao buscar essas,
Ao buscar essas vagas, essas job vacancies, é possível que nós encontremos placas assim. Isso pode ser no jornal, isso pode ser no estabelecimento, enfim. Help wanted. Esse help wanted é interessante porque nós traduziríamos como precisa-se de ajuda. É o nosso precisa-se, tá? Poderia ter ali o nome da vaga já, da vacancy, por exemplo, secretary wanted. Busca-se secretária, procura-se secretária, enfim, poderia ser ali o nome da vaga, mas é isso. Help wanted, então precisa ser de ajuda. Aqui tem um outro anúncio. Vou pegar aqui para vocês darem uma olhadinha aí na curiosidade. Creative Writers Wanted. Aqui é um anúncio, um advertising de escritores criativos. Então, aqui explica sobre o job, como é o job, the job. E aí tem todas as características, né? O que que você vai fazer lá? E aqui eles colocaram the individual. Então, aqui eles colocaram as características, as qualidades que eles buscam num indivíduo, na pessoa que vai ocupar essa vaga. The job, the individual. Aí sempre tem o contato embaixo, the contact. E-mail with your CV. Ok, a gente já vai falar de CV já já. Ok, Creative Writers Want. Queria compartilhar com vocês esse anúncio. E também pode ser que apareçam avisos como esse aqui, now hiring. O que é now hiring? É contratando. É, esse now tem a ver com procura-se agora, né? Não é agora. Então, assim, busca-se agora no sentido de urgência, contrata-se urgente. É mais ou menos essa ideia, now hiring. Be a part of our team. Seja parte do nosso time. Apply inside. É isso. Tem alguns lugares que deixam a placa ali, help wanted ou now hiring. E aí a pessoa pode deixar o currículo lá, né, fisicamente, uma cópia do currículo, ou pode depois enviar por e-mail. Então eles geralmente colocam já esses contatos aí. Ok. Mais uma. Ah, Teacher Zé me ajudou aqui, ó. Às vezes a gente se enrola nas traduções, viu, gente? Por isso que a gente fala, ai, é complicado ficar traduzindo em inglês. Olha aí, now hiring, contratação imediata. Acho que isso é mais próximo mesmo do que nós falaríamos em português. Thanks, Teacher Zé. So, ok, help you wanted ou now hiring. If you are unemployed, you search for a job, ok? A job vacancy. Aí tem esse outro advertisement aqui, que é we are hiring web designer, graphic designer. Só mais um exemplozinho aí para vocês visualizarem. E geralmente nós vamos ver muito essa palavra apply, apply, apply. Apply é inscrever-se. Apply não necessariamente está ligado a empregos, não está ligado só a empregos, somente a empregos. Nós podemos apply for a job, we apply for a job. Nós nos candidatamos para um emprego, assim que nós falamos. Mas nós podemos apply for a course. A gente também pode se inscrever para um curso, tá? Então, apply é se inscrever ou se candidatar de forma geral. Apply now, candidate-se agora. Okay. Depois que a gente se candidata, we apply for the job. Aí a gente vai para o próximo passo que é assim, né? Primeiro a gente precisa pegar o nosso resume, importante. Resume. Provavelmente a gente tem essa entonação porque vem do francês. Nós temos várias palavras que vêm do francês, inclusive, né? Resume às vezes é escrito com acento agudo e é o resume. Resume, é o currículo, tá? É a forma mais comum de se falar currículo em inglês, tá, gente?
Agora tem um outro jeito aqui que eu já vou comentar. Resumê. Então, a gente tem que pegar, preparar o nosso resumê. Inclusive, tem um aí na tela, mas eu sempre trago de curiosidade para vocês verem, tá? A gente pode até um dia depois fazer uma aula sobre resumê, né? Fazer um resumê em inglês aí. A gente teria que fazer uma oficina, acho que será mais interessante para a gente trabalhar um pouco mais isso. Mas hoje eu vou mostrar aqui por alto o resumê da Amelia Roberts. Tem contato, tem o telefone, tem o profile dela, o perfil, é isso. O resume. A gente coloca também nossa work experience, a experiência, né? Experiência profissional, nosso educational background, né? Nosso histórico educacional, enfim. Todas essas informações vão no resume. Agora eu já consigo responder a pergunta da Laila. Não sei se foi uma pergunta. Ah, foi uma pergunta, né? Usar CV seria informal? Não sei se foi uma pergunta ou se foi um comentário. Vou tentar comentar aqui. O que que acontece, gente? O CV, que eu vou inclusive conferir aqui para vocês a pronúncia. Porque CV, CV, né? É o currículo vitae. Em português nós falamos. Currículo vitae. Em inglês, nós falamos curriculum vitae. Gente, é latim, tá? Não muda muito. Acabei de falar de uma palavra que veio do francês, agora falei de uma que veio do latim. O inglês é assim mesmo. A gente vai juntando essas pecinhas aí. E vai fazendo sentido. Esse é o curriculum vitae. Mas a gente não usa muito curriculum vitae. Se a gente for falar curriculum, a gente geralmente vai dizer CV. Mas o CV e o resume, gente, eu descobri há pouco, tá? Não sabia disso, não. A diferença é a palavra resume. Não lembra resumo? Então, o resume. É um currículo de uma página ali que sintetiza todas as suas afirmações, as suas informações. É um currículo mais direto, vamos assim dizer. O CV, ele já é mais completo, ele vai ter mais de duas páginas, e ali vai ter toda a experiência, educational background, né, histórico educacional, é isso. Ele é mais completo. CV é mais completo, resume é mais conciso, tá? A gente, e é isso, talvez especifiquem pedindo um curriculum vitae, por exemplo, tá? Pode ser que aconteça, mas geralmente a gente usa é o resume mesmo, tá? Resume. Então, né? Dando tudo certo com com a job search, apply. A gente vai para uma job interview. Eu estou separando alguns comentários aqui que eu vou colocar no final, tá bom? Job interview é a entrevista de emprego, ok? Now we go to the job interview. A gente vai, né, nesse segundo passo. Aí já dá aquele frio na barriga, aquele nervosismo, né? Porque é isso, a gente se candidata, às vezes fica esperando. Às vezes demora, vira uma resposta, e aí chega o momento da job interview, que já é um passo, né? Um passo para conseguir um emprego. Aí tem que passar por ela, a job interview. Vou comentar aqui com vocês rapidamente. Eu encontrei essa ilustração aqui, achei muito legal. Então, vou comentar aqui com vocês, que é tips for introducing. Cadê? Era a job interview. Aqui tem algumas dicas. É isso, gente. Provavelmente a gente vai fazer uma aula só sobre job interview um dia, ok? Someday, é isso. Um dia a gente vai fazer uma aula só sobre job interview. Mas vamos dar uma olhadinha aqui em cinco dicas, acho que são cinco. Olha só.
Tell the interviewer that it's a pleasure to meet them, smile, and be sure to make eye contact. Então, diga ao entrevistador que é um prazer conhecê-lo ou conhecê-la. Aí a gente pode usar o them nesse caso. Sorria, smile, e certifique-se de fazer eye contact. Aí eu esqueci de traduzir aqui o início, né? Dicas, tips para apresentar-se em uma entrevista de emprego, ok? Por que que a gente tem que fazer eye contact? É o olhar nos olhos, né? É ali o contato visual, né? É complicado quando a gente faz uma job interview, sei lá, de repente olhando para um outro lado. Então, são coisinhas simples e básicas que contam pontos aí. Ok, o que mais? Keep your introduction short and concise. Então, mantenha a sua apresentação curta e concisa. Às vezes a gente começa... contar toda a história de vida, né? A ideia é a gente sintetizar na job interview ali, com poucas palavras, mostrar um pouco da nossa personalidade, mostrar um pouco da nossa personalidade como profissionais, mas precisamos ser concisos, concise, ok? Focus on qualifications. Foque nas qualidades, né, nas suas qualificações, que você tem para acrescentar. Be prepared for follow-up questions. Então, fique preparado para perguntas de rotina, vamos colocar assim. Aquelas mesmas perguntas de sempre. Por que você quer trabalhar aqui? Quais são os seus pontos fortes, seus pontos fracos? Enfim, é legal a gente se preparar. E eu já estou combinando aqui com vocês que mais adiante aí a gente vai fazer job interview, que o CV também, resume, ok? Para aprender a escrever o currículo, para aprender a treinar algumas coisas na job interview, tá? É importante. Assim como a gente faz em português, porque na hora a gente fica nervoso, já esquece tudo, a gente pode fazer em inglês também. E remember that manners matter. Lembre-se que maneiras importam. Boas maneiras, né? Essa é a ideia. Boas maneiras, então, eye contact, usar aquelas palavrinhas mágicas que a gente falou lá na aula de greetings. Excuse me, sorry, thank you, ok? Coisinhas aí que vão ajudar a gente a mostrar que somos capacitados para esse job. Ok? Então, job interview, algumas tips. E como a gente consegue o trabalho? É aquela alegria. Ou não, né? Às vezes tem uns empregos que a gente procura porque a gente precisa. E quando a gente consegue, dá aquele desânimo, na verdade. Mas quando a gente procura um que a gente quer muito, aquela vaga, às vezes é uma vaga dos sonhos. E aí aquela felicidade. I got the job. Aqui é uma expressão prontinha. Eu consegui um emprego. I got the job. I got the job. Se eu quiser perguntar, vocês já sabem, a gente pode usar o do you get the job? Ou melhor, do you não, né? Vamos usar o did aqui, ó. Did you? Já vou colocar na tela aí para compartilhar com vocês. Did you get the job? Seria uma forma. Did you get the job? Yes, I did. Aqui tá na aula de peste, né? Mas é isso. Did you get the job? Yes, I did. I got the job. Consegui o emprego. Nice. Então, isso é muito legal. I got the job. Aqui tem muito handshake. Handshake, aperto de mãos. Já tô mandando aqui no chat também. Handshakes. Muitos handshakes, porque é muito comum, né? Apertarmos as mãos. Especialmente em job interviews, ou quando a gente consegue o emprego, when we get the job. Yes, when we get the job. Handshake. Tava tentando colocar aí na tela para vocês. When you get the job. When you get the job, não é só quando você consegue emprego. Geralmente a gente cumprimenta, né? Good morning. Às vezes a pessoa aperta as mãos, às vezes não, né? Inclusive a gente tá passando aí por um momento aí de pandemia ainda, né? Então,
Muita gente ainda está evitando apertar as mãos, mas é importante que a gente tenha essa noção aí de que pode acontecer, ok? Nice. Depois que a gente get the job, falta o quê então? Start, start, start it. Iniciar, né? O new job. Então, é aquele momento que a gente vai passar lá para uma adaptação, enfim. E aí, tem alguns termos aqui que eu vou comentar agora com vocês sobre emprego, mais específicos, assim, tá? Ah! Gente, isso aqui o teacher Zé falou, coloca assim, coloca na aula. Olha só a figura. Employer, employer é o empregador, o patrão. É o employer. E o employee é o funcionário ou o trabalhador, enfim. Vamos traduzir como funcionário. Essa ilustração tá muito boa, né? Que eles estão conversando tranquilamente e aí a sombra, né? Employer and employees. Nem sempre essa relação é muito boa, né? É isso. Então, como é que chama o funcionário, o empregado, a pessoa que está no emprego? É o employee. Employee. E o employer é quem emprega, quem está dando emprego, ok? Que agora a gente vai falar um pouco da diferença. Aqui está Industrial Training e Internship. Nós temos duas palavras para falar estágio. Poderia ser o trainee e poderia ser o intern. Trainee e intern. Vou colocar aqui na tela para vocês verem. Só que existe uma diferença entre esses dois tipos de estágios, ok? Tem uma diferença aí entre o trainee e o intern. Não sei se vocês conseguem ver na tela, mas o trainee é alguém que vai treinar. E o intern não vai treinar. Ah, vamos começar no internship. Um estágio internship te permite ganhar conhecimento em um ambiente de trabalho prático, enquanto o training industrial, né, seria é como uma sala de aula com employers, né, os empregadores, os patrões treinam habilidades específicas. Enfim, basicamente, então, o intern é um estagiário, o que a gente chama de estagiário. É o que nós entendemos por estagiário. Esse é o intern. O trainee, ele seria mais um aprendiz. Ok? Essa é a diferença aí. Às vezes a gente vê trainee, às vezes a gente vê intern, e existe essa diferençazinha aí entre um e o outro, ok? So, work schedule. Olha essa palavra aí, gente. Schedule. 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 Ok? Ó. Falei na aula de pronúncia lá sobre o som do t, do ch, que pode às vezes ter o som de k. Por isso, schedule. Work schedule. Bom, aqui a gente está falando de. Meu Deus, como é que é o nome disso? Esqueci, gente. É a carga horária. Work schedule é a sua carga horária. Como? Eu vou lembrar, gente. Depois, escala. A palavra escala, Tati mandou aqui, ó. Thank you, Tati. É isso, gente. Porque é a escala de trabalho, que para algumas pessoas ela é mais regular, todo dia naquele horário, ou de tal dia a tal dia naquele horário. E para algumas pessoas, né, às vezes as pessoas trabalham com escala 12 por 6, enfim, a gente tem várias escalas aí diferentes. Ok? Então, work schedule, isso a gente chama de work schedule. Schedule é uma palavra que a gente pode usar de uma forma um pouco geral para falar da nossa agenda, de coisas que nós agendamos. Ah, deixa eu ver meu schedule.
Deixa eu ver se dá para a gente marcar aí uma entrevista, ok? Work schedule, ok, nice. Let's move on. Agora sim, acho que a gente vai ver alguns termos, yes. Alguns termos mais específicos aqui de vocabulary and employment. Vocabulary. Vocês já sabem que employment é emprego, certo? Então, tudo certo. English vocabulary, employment. O que temos aqui? Bom, temos temporary. Esse daqui dá para deduzir bem, né, gente? É isso, emprego temporário é um temporary. E o fixed term é o contrário. Eu não sei exatamente como é que a gente chama de fixo, né? É fixo, não é temporário. Algumas pessoas falam fixo, embora, né? Enfim, pode ser fixo e temporário, mas ok. É isso, temporário e fixo. Então, a gente pode usar o fixed term, geralmente quando tem lá um contrato. O temporary pode ter um contrato também. Mas o fixed term é aquele que tem um contrato que não tem data para acabar, ok? Temporary, fixed term. Tem esse zero-hour contract. Zero-hour contract. Quando o trabalhador trabalha por horas, mas ele não tem necessariamente aí uma garantia, não tem um mínimo de horas, trabalha por horas. E aí isso pode estar especificado no contrato. Aqui a gente até que não trabalha tanto por horas, né? Acho que no exterior é mais comum aí pessoas trabalhando por horas. Ok, what else? Que mais? Ah, outsourced. Outsourced é quando a gente trabalha famoso por fora, por fora. Quando você é um prestador de serviço, quando você faz um trabalho pelo qual você não é contratado, você foi chamado para fazer aquele trabalho, então isso seria um outsourced. Quando a gente executa uma determinada tarefa, digamos assim, por fora, tá? Aqui nós temos o work experience, experiência de trabalho, e overtime. A gente geralmente fala I worked overtime para dizer eu fiz hora extra, eu trabalhei além do meu horário, overtime, ok? Overtime, além do horário. Isso. Umas expressõezinhas aí, yes. Aí tem essa pergunta aqui, do you work to live or live to work? Você trabalha para viver ou você vive para trabalhar? Muitas pessoas vivem para trabalhar. Vocês conseguem responder essa pergunta aí, gente? Tell me, do you work to live or do you live to work? Vocês trabalham para viver ou vocês vivem para trabalhar? Porque algumas pessoas trabalham muito, né? Trabalham muito demais. E aí, isso acaba, pode ser que atrapalhe alguma outra, né? Algum outro lado aí da vida profissional, emocional. A Denise colocou aqui, mandou, vou colocar na tela a frase dela porque tá certinha, belezinha. I don't have a job. Esse aqui é um outro jeito de a gente falar, eu não trabalho, eu não tenho um emprego. Dá para falar, I don't work, I don't have a job. I am unemployed. Algumas formas aí de nós dizermos I don't work, ok? Pessoas que live to work, geralmente as pessoas que vivem para trabalhar, ok? Elas são chamadas de workaholic. Workaholic. Então, a pergunta é outra agora. Are you a workaholic? Tati mandou aqui, teacher Tati. I stay in the middle ground. Ela disse que fica ali no meio. Na pergunta, do you live to work or do you work to live? In the middle. Ok. Sharon. I live to work. Então,
Trabalha bastante, né? Vive para trabalhar. Provavelmente a workaholic. Então, a Chironé seria uma workaholic. O que é workaholic? Uma pessoa que trabalha compulsivamente. É ruim falar assim, né? Porque parece que é muito ruim. Para algumas pessoas, acaba sendo prejudicial. Algumas pessoas conseguem balancear e aí fica tudo certo, ok? Workaholic. Então, uma pessoa que trabalha compulsivamente, excessivamente, por longas horas, ou uma pessoa que é viciada. Então, vejam que meio que tem dois sentidos aqui. Um que seria mais negativo de alguém que é viciado em trabalhar. Quando a gente pensa em alguém que está viciado em alguma coisa, a gente pensa que é algo que está atrapalhando outros setores da vida, né? A person who is addicted to work. É viciada em trabalhar. Or a person who compulsively works excessively hard and long hours. Pessoas que trabalham muitas horas. A Sharon mandou aqui que ela é. Seria uma workaholic, né, Sharon? Yes, I am because my schedule is very full. Sharon disse que a agenda dela tá cheia lá. Os horários dela, a carga horária dela tá cheia. Her schedule is full, ok? Então, realmente, fica mais próxima de ser workaholic. Acho que tem pessoas que são workaholics porque gostam, querem, e tem pessoas que são workaholic porque precisam. A Denise perguntou: mesmo que não seja vício, também é workaholic? Alguém que trabalha o que a gente considera trabalhar demais, sei lá, nós geralmente trabalhamos 8 horas por dia aí, quem cumpre um horário comercial. Então, sei lá, uma pessoa que trabalha 12 horas, 16 horas por dia, caramba, essa pessoa com certeza é uma workaholic, ok? Pessoa que trabalha muito, que trabalha com entrega, trabalha assim, coloca dessa prioridade, né? Dá essa prioridade para o trabalho, ok? E para terminar a nossa aula de hoje, trouxe aqui uma frasezinha bem clichê, mas que é a pura verdade. The only way to do great work is to love what you do. Então, o único jeito de fazer um trabalho ótimo é amar o que você faz, ok? Is to love what you do. Essa foi a nossa aula de hoje. Foi um pouco mais curta, né? Acho que isso é bem legal até, porque a gente conseguiu ver aqui de forma mais prática esses termos. Deem uma olhadinha aí, voltem se for o caso. Quem vai fazer, principalmente quem vai fazer o intermediário, acredito que vai se encontrar em vários momentos aí com esses termos que nós vimos aqui na aula de hoje. E vejo vocês na próxima aula. See you guys! Thank you so much. Bye.